Aí galera, acabei de limpar a moto. Ó, tá vazando água ali ainda. Vou dar uma volta pra secar. Mostrar novidade pra vocês aí. Tirei a ponteira da Krapovica, né? O som é gostoso, mas é um som baixo, né? Então a gente tirou aí. Enquanto eu não compro uma mini ponteira, né? Pra botar aqui, né? A gente vai ficar com só com essa parte aqui, beleza? Vou mostrar pra vocês o som andando. Vou mostrar aqui. Fica bonito, né? Agora vamos andar. Amanhã a gente vai parar nesse posto aqui, que é perto de casa. Calibrar o pneu. E sair pro rolê, né? Se não tiver chovendo, né? Aqui em Manaus é instável. Tá sol, do nada chove. Vai fazer mais um rolezinho com o pessoal dos Imortais. A galera dos Imortais. Aí sim! Aí dá pra ouvir o kick entrando em ação. Eu tenho que comprar o óleo, o SAI 190, porque o meu tava aberto, não consegui trazer na viagem. Já começou a pingar. Aqui você lava a moto ou o carro. Olha o som. Lava e já sai para sujar. Fui só ver se tinha um óleo e tirar a água da moto. Resolvi limpar ela à noite. Desde que eu cheguei aqui em Manaus eu não tinha limpado a moto. Com um pedaço da Krapovica o som fica bonito. Voltar aqui. Agora tem identidade.